Resta um inimigo. Última rodada antes da troca. Isso vai aqui. Ah, um bom lugar.
pó voltará. Rendam-se. Tocou a Spike. Restam 30 segundos. Toxina subindo. Um jogador vivo. Restam 10 segundos. Spike plantada. Ultimate pronta. Blasfêmia. Ultimate pronta. Última rodada deste tempo. Rendam-se. Juntos! Barreira criada. Tchau! Sua missão não acabou! Foi dada a largada. Ah, é melhor fugirem. Restam 30 segundos. Troca de lados. Resta um inimigo. Resta um inimigo. Se quiser algo bem feito, faça você mesmo. Torreta postos. Rolante de veneno ativo.
Incerto. Ali. Ali. Estão 30 segundos. Vai plantada. Último jogador vivo. Obrigada. Blasfêmia. Estão 30 segundos. Vai plantada. Último jogador vivo. Obrigada. Já estão 30. Fumaça ativa. Spike no chão, meio. Resta um inimigo. Desnecessário. Resta um inimigo. Rita, aposto. Sem cargas. Spike no chão, A. Lançando fumaça. Resta um inimigo. Colocando vigia. Instalando granada expansiva. Instalando alarma bom. Aqui. Aqui.
Na moral, você morreu. Pontinho na boca. Lançando fumaça. Lá vai. Não se mete comigo. Vivo. Blasfêmia. Vivo. Torreta a postos. Na moral, você morreu. Parando vigia. Torreta eliminada. Chuva de fogo! Que vergonha. Sei exatamente onde você está. Cuidado. Spike no chão, B. Acabou. Último jogador vivo.
massa ativa. Restam 30 segundos. Estimulante ativo. Último jogador vivo. Restam 10 segundos. Lá vai, cara. Spike no chão, meio. Restam 30 segundos. Restam 30 segundos. Acharam meu fio. Pega eles. Na moral, você morreu. Tá fora. Match point. Thank you.
estimulante aqui. Chuva de fogo! Vai no chão, B. Restam 30 segundos. Contagem iniciada. Resta um inimigo. E quatro. Restam 10 segundos. Vitória dos defensores.
Escolha um agente. Spike no chão, A. Chamando o robô. Restam 30 segundos. Robô voltando. Granada expansiva. Plante a Spike. Restam 10 segundos. Spike plantada. Menos. Nitroxina subindo. Último jogador vivo. Boa ao ataque. Último jogador vivo. Spike plantada. Inimigo abatido. Já volto, família. Astral
usando pra fazer coisas de guardiã astral. Aniquila essa reina! Ocultando! Spike no chão, A. Resta um inimigo. Resta um inimigo. Magistral. Lá vai carga. Foram suprimidos. Spike plantada. Último jogador vivo. Resta um inimigo. Último jogador vivo. Spike no chão, A. Restam 30 segundos.
Restam 10 segundos. Granada expansiva. Granada expansiva. Spike no chão, A. Resta um inimigo. Pega ele. Lá vai carga. Na moral, você morreu. Granada expansiva, granada expansiva. Ah, é melhor fugir. Acabou. Lá vai carga. Sejam divididos. Eu já fui. Lá vai carga. Bombinho já foi. Finalizei. Resta um inimigo. Alarma boa ao ataque. Alarma boa ao ataque.
Base de dinheiro ativo. Resta um inimigo. Restam 30 segundos. Spike plantada. Se bloqueando visão. Na moral, você morreu. Spike plantada. Último jogador vivo. Último jogador vivo. É melhor fugirem. Instalando granada expansiva. Sejam divididos! Robô voltando. Spike plantada. Só na fiação. Último jogador vivo. Último jogador vivo. Última rodada antes da troca.
na fiação. Último jogador vivo. Vencendo conforme previsto. Instalando alarme robô. Você está vulnerável! Restam 30 segundos. Spike no chão, C. Resta um inimigo. Plot. Troca de lados. Resta 10 segundos. Resta um inimigo. Eu devia colocar umas estrelas no plano astral. Torreta postos. Eu tô contigo. Somos fortes. Bloqueando visão. Vai plantada. Te curando. Instalando granada expansiva. Lançando varão. Resta um inimigo.
Colocando vigia. Barreira criada. Resta um inimigo. Juntos! Spike plantada. Resta um inimigo. Oh, não, não. Vocês não merecem as minhas invenções. Spike plantada. Resta um inimigo. Colocando vigia. Instalando alarma. Não dá pra usar. Bombinho já foi.
Lá vai cá. Último jogador vivo. Torreta a posto. Blasfêmia. Último jogador vivo. Torreta a posto. Barreira criada. Bombinho já foi. Esse é o meu mundo. Contagem iniciada. Morreu. Lá vai fogo! Spike plantada. Você não matará meus aliados! Último jogador vivo. Eu não sou sua curandeira. Corta a